meus amados, bom dia! Tudo bom com vocês? Mais um vídeo pro canal. Gente, deixa eu acender a luz aqui. Agora sim. Gente, aqui tá nublado, choveu a noite inteira, tá? E o tempo tá fechado, não tá pra sol hoje. Mas tá bom, tá fresquinho, tá bom. E eu passei bastante brilho nos lábios. Até em tempo de calor, em tempo de verão, eu uso brilho, manteiga de cacau, viu, gente? Que meus lábios muito ressecados. Mais um vídeo para o canal, tá bom? Hoje, finalzinho do ano de 2021. Hoje é 30 de dezembro de 2021. Vamos dar adeus ao ano que está ficando para trás e desejar felicidade, saúde, realizações ao ano que já vai entrar, em nome de Jesus. Então, hoje eu vou dar uma limpezinha na minha casa para me receber o ano com a casa limpinha. Na verdade, meus amados, é só uma limpeza mesmo. A faxina eu fiz foi na segunda-feira. Hoje é quinta. Hoje é quinta. Cabeça tá ruim. Então, hoje é quinta. Eu vou dar uma limpada, tá? Para receber o ano que vai começar. Com a casa bem limpinha, que a minha casa já está limpinha, então eu vou dar só uma ajeitadinha, passar um pano, tirar pó, tá? E tudo mais. E quero convidar vocês todos para poder fazer essa faxina comigo. Com certeza você tá aí do outro lado, né, meus amados, fazendo a faxina para receber o ano de 2022, né? Então bora lá, gente. Eu tô de pijama ainda, tá? Vou trocar o pijama pra gente dar uma ajeitadinha na casa. Tá? Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo e incentivo você, dona de casa, também. E aquele que não é inscrito, se inscreva no canal, meus amados. Aquele que está chegando, gente, muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Deixe joinha, tá bom? Compartilhe o vídeo para ajudar o canal a crescer mais e mais. E bora lá, limpeza na casa. No quarto.
puxo, encosto ele para varrer ali, para passar na frente. Pano. Então, vou aproveitar, vou passar. Essas duas pedras aqui, gente, essa daqui é aquela ali que fica ali, é para encostar o sofá, viu? O sofá me encostar.
Esse daqui é de alho. Olha, se está dando para vocês ver? De alho. Esse aqui é molho de pimenta, bem forte, mas é muito bom. E esse outro aqui é molho de abacaxi com pimenta, gente. Olha, é muito bom esse temperinho. Então, a gente, quando senta para almoçar aqui, tem alguma salada, uma carne, até no feijão, no arroz, a gente põe. É muito bom. Meu banheiro, tá? Tá limpinho, daquele jeito. O quarto, gente, tá um pouco escuro assim, porque tá chovendo, tá muito escuro. Lá fora, tá chovendo. Eu vou fechar a janela aqui. Dá uma fechada aqui, olha só, tá chovendo. Então, meu quarto, eu tirei pó aqui também. A cozinha, gente. A cozinha, meus amados, eu só vou limpar só quando fazer almoço, tá? Então, eu vou ficando por aqui. Vou mostrar minha cara pra vocês como é que eu tô. Olha só a cara da pessoa quebrada. Dona de casa não é fácil. Então, meus amados, eu desejo a todos um feliz ano novo, tá? Um 2022 com saúde, com a presença de Deus, tá bom? E que o ano novo que seja melhor do que esse ano 2021, que foi 2021. Que ano novo que venha com saúde, com esperança e realizações para todos nós. Eu quero desejo a todos vocês, a família Batista deseja para todos vocês um feliz ano novo com a paz de Deus e com saúde e realizações. Um beijo, não se esqueça de inscrever, deixar o joinha. Até o próximo vídeo. Tchau, meus amados.